Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é Cris Santos, canal RD Capturas. E antes do vídeo começar, você já sabe, deixa aquele like, se você não for inscrito, se inscreva-se e ative o sininho para você ficar por dentro de tudo que aparece aqui no nosso canal. Aproveitando aquele gancho, fiz aqui, vocês já viram no outro vídeo que a gente fez aqui o telhado com a telha galvanizada e a estrutura metálica. E agora mostra para vocês para pintar esse portão. Olha aí. Porque a gente colocou a lona do lado de fora. O que acontece? Tá ventando muito e tem muitos vizinhos em volta. Então a gente colocou a lona para aqui. A gente, na hora que a gente começar a pintar, vai pegar a maior parte na lona e não vai pulverizar para a rua e o vento levar para casa dos vizinhos ou então até mesmo pegar algum carro. Então é uma dica muito importante para vocês aí. Lembrando, tô sujo já por causa do outro. Só tô emendando um no outro, porque senão os vídeos ficam muito grandes. Vai ser branco também, diluição na água raiz, bacaninha. Tá todo limpo, todo lixado, todo preparado, pronto para poder receber a tinta. É o bico FFLP 208, hein? Que a gente tá usando. E é um branco acetinado que vai ser usado nesse portão, não é branco brilhante. Vamos? Galera, vou mostrar aqui pra vocês como ficou o portão finalizado. Já temos até uma geral, beleza. Aqui não vai dar pra ver direito, acho, por causa do sol. Mas eu vou dar uma mudada. Aí, ó. Ali ainda o cara vai vir arrumar. Aqui. O isolamento a gente tira depois de um dia. Tem que secar, belezinha. Aí depois a gente tira o isolamento. Lá do lado de fora, deixa eu encostar aqui pra ficar. Olha aí pra vocês verem. Show de bola. Lixeirinha também. Agora vai dar outra mão de tinta aí pra tá finalizando. O social. Bem bacana aí, ó. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Falou, forte abraço, até o próximo vídeo. Fui!